Sorriso, meu amigo, dê uma ajuda aí para nós aqui, os comerciantes da Feira Livre. Estamos todos ilhados, porque o abençoado prefeito dessa cidade, que ninguém não pode nem chamar esse homem de prefeito, porque eu nunca vi uma pessoa tão sem noção, faz uma obra dessa em pleno inverno e ainda prejudicando todas as pessoas que aqui trabalham. Porque nós, enquanto lojistas, a gente passa o ano inteiro esperando chegar o mês de Natal para a gente poder vender melhor, para solucionar problemas de contas e tudo mais. Aí quando chega no mês do Natal, aí o camarada faz uma palhaçada dessa na rua. Sinceramente, é revoltante uma situação dessa. Aí o que é que acontece? Agora são exatamente 8 horas e 24 minutos. Eu te pergunto, tem algum trabalhador trabalhando na obra? Não tem nenhum, meu amigo. Eles estão chegando 9 horas. Ficam por aqui um pouquinho, vão almoçar. Quando é 5 horas, retornam e vão embora de novo. Isso quer dizer que nosso mês do Natal está perdido aqui na loja. Porque, infelizmente, o prefeito começou uma obra que não era para ter feito agora, que tivesse sido feito antes, porque tivemos um verão bom, sim. Aí ele pega, faz uma merda dessa no mês do Natal e deixa todos os lojistas aqui na mão, sem vender porra nenhuma, sabendo que nós não temos outra renda.